Sanfoneiro, sanfoneira, seja muito bem-vindo, gaiteiro, gaiteira, acordeonista, você amante do acordeon. Eu sou Lucas Batalha e hoje a gente vai aprender de forma simplificada a música Barquinha de Ouro. Vamos ver como é que ela vai ficar? Na original, ela é tocada em duetos, então ela é tocada com os baixos fazendo o ritmo junto com o teclado. Mas aqui a gente vai fazer de forma simplificada, eu faço assim para ajudar o colega iniciante que está começando na sanfona. Você vai aprender a tocar dessa forma aqui, ó. Massa. Essa aqui é a forma simplificada, mas você vê que ela já é muito bonita, né? A sanfona dessa música é muito bonita. E você vai aprender a tocar desse jeitinho aqui até o final desse vídeo. Então me acompanha aqui até o final, que a gente vai aprender a tocar esse solo aqui bonitão, que muita gente me pediu. Vamos lá? Já vou baixar minha câmera aqui, vou mostrar o teclado da sanfona, que depois eu vou te mostrar a baixaria como vai ficar. O tom é de Fá maior, a gente vai usar um ritmo de marcha parecido com um arrastapézinho, tá bom? Nesse modão aqui. Ó, primeira coisa, a gente tem que saber a escala de Fá maior. Você não sabe o que é isso, você não sabe o que é escala, não conhece as escalas maiores, precisa saber para você pelo menos começar a tirar músicas de ouvido, tá bom? Então me procura, me chama no WhatsApp para você aprender as escalas comigo, que eu tenho as aulas gravadas lá e é só você ir acessar. Me chama, tá bom? Sempre aí me chama no WhatsApp, tá sempre aqui abaixo, eu deixo para você me chamar o link, tá bom? Só clicar em cima, mas vamos lá. Tem que saber a escala de Fá maior. Essa música aqui é um exemplo de música que não vai sair de dentro dessa escala. Não tem nenhuma nota no teclado que você vai bater fora dessa escala. Qual é a escala? Só tem uma nota preta, a nota de Si bemol. Essa é a escala de Fá maior. Beleza, vamos lá. Como que a gente vai tocar? Começa aqui, ó. Somente o teclado, esquece a baixaria, a gente faz assim. Primeira frase. Como foi que eu toquei isso aqui? Eu comecei na nota Lá e fui até a nota Sol, dentro da escala de Fá maior, que é a escala do tom da música, ó. Vamos lá, eu começo com o polegar, dedo 1, na nota Lá, e aí você vai ver um detalhe. Tô aqui em cimão no meu teclado, eu tenho aqui a nota Lá. Se a sua sanfona não é de 120 baixos, provavelmente ela tem menos nota que a minha, menos teclas. E a sua sanfona começa em outra tecla aqui. Então vai ser melhor você começar lá embaixo. Começa aqui. E aí você usa outro registro, ó. Usa um registro mais grave e toca aqui embaixo. Porque eu vou tocar lá em cima e vou usar o registro do violino para ficar igualzinho ao original. Vou tocar aqui em cima, tá bom? Qual a diferença? Nenhuma. Então eu vou tocar aqui em cima. Se a sua sanfona é de 120, me acompanha aqui. Se é menor, toca lá embaixo. Mas é só começar na nota Lá, a gente começa na nota Lá com o polegar, passa para Si bemol, dedo 2, ó. Passa para nota Dó, dedo 3. Chegou aqui nessa nota Dó, passa por baixo seu polegar, vai na nota Ré. Então é Lá, Si bemol, Dó, passa o polegar por baixo, pega o Ré. Quem já treinou as escalas, quem conhece as escalas, esse movimento de passar o dedo por baixo é muito fácil, ó. A gente passa rapidinho. Então, chegou na nota Ré com o polegar. Vou ainda tocar. Dedo 2 vai no Mi. O dedo 3 vem no Fá. E eu vou chegar no Sol com o meu dedo 4. Certo. Vamos continuar? Próxima frase. Frase número 2. Eu vou começar agora no Mi. Polegar vai no Mi. E a gente vai chegar lá na nota Ré com a escala. Quer ver? Em vez de tocar o Dó e o Ré, depois, primeiro eu toco o Ré e depois o Dó. Como é que ficou? Mi com o dedo 1, Fá com o dedo 2, Sol com o dedo 3. Passa por baixo seu polegar. Ele vai chegar na nota Lá. Depois é o Si bemol, vai o dedo 2. Aí lá embaixo no Ré, dedo 4. E eu paro no dedo, no dedo 3, aqui na nota Dó. Como? Certo. Essa aqui é a frase número 2. Até o momento a gente já pegou isso aqui, ó.
Se eu quiser continuar agora, vamos continuar o estudo. A gente vai para a frase número 3. Notícia boa, ela parece muito com a frase número 1, quer ver? A frase número 3 é essa. Oh, muito parecida, só mudou a última nota. Em vez de chegar no sol, eu voltei para o mi. Então, como é a frase 3? Lá, si bemol, dó. Passo o polegar por baixo no ré. Mi, fá. Toca mi de novo. E agora a frase número 4. Como é? Ela é um pouco mais difícil. Vamos ver uma digitação boa para você, viu? Muita gente tende a fazer o seguinte. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Fala os dedos, tá? Porque aqui eu vou tocar o seguinte, ó. Mi, ré, dó. Ré, dó, si bemol. Dó, si bemol, lá. Si bemol, lá, sol. Lá, sol, fá. É de 3 em 3. É tururu, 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 tururu. E aí muita gente vai tender a fazer o seguinte, ó. 3, 2, 1, sempre. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Isso aqui funciona. Dá pra fazer ligeiro. Mas não é a melhor forma, não. Eu evito sempre, ó, olha como a minha mão torceu pra pegar o polegar nesse si bemol, na nota preta. Sempre que for nota preta, evita pegar o polegar. Em alguns momentos só que vai ser necessário. Então eu posso fazer o seguinte. Onde eu iria com o polegar, eu fui com o dedo 2, dedo indicador aqui. Ficando assim, ó. Mi, ré, dó, com os dedos 3, 2, 1. Aí eu faço 2 no ré, 1 no dó. Pula por cima o dedo 2 para pegar o si bemol. Aí o restante já tá prontinho. 3, 2, 1 no dó, si bemol e lá. Si bemol já pulou o dedo 3. Vou até o sol. E 3, 2, 1 de novo. Isso aqui é mais confortável para sua mão, essa digitação, e também vai dar mais agilidade, tá certo? Aqui a gente já pegou a introdução, só que ela tem uma parte final. A parte final é essa aqui, ó. Como é que é feito isso aqui? Eu fui, ó, de dó até fá. E voltei dentro da escala ainda, até a nota fá daqui de cima. Como é que se faz isso aqui? Quem já treinou a escala, agora de uma vez por todas você tem certeza, vai ter muita facilidade. Porque quem treina a escala fez isso aqui mil vezes. E é exatamente o que a gente vai fazer. Só que sai de dó com o polegar, eu vou tocar dedos 1, 2, 3 e 4, chego no fá. Ó. E aí a frase lentinha começa assim e vem com o restante da escala. Como que eu fiz? Vou te passar a mesma digitação que eu uso. Eu fui até o Fá, cheguei com o dedo 4. Vou tocar 3, 2, 1, Mi, Ré, Dó. Passa por cima o dedo 3. Por que o dedo 3? Ele é facinho demais de passar. Ele passa ligeiro, tá? Passa no Si bemol. Aí eu vou tocar o Lá com o dedo 2. O dedo 1 vai no Sol. Aí eu vou tocar o Fá, acabou os dedos. O que, que eu faço? Toca o dedo 2. Então, ó. Só que existem outras possibilidades. Se você quiser usar uma ou outra, tudo bem, não tem problema. Aqui, então, a gente pegou a introdução inteira já completa no teclado, de forma simplificada, tá bom? Às vezes o colega me critica porque o Batalha coloca as coisas simplificadas lá no YouTube. Só que eu acho que isso é muito bom, porque tem gente que me agradece muito, né? Porque a pessoa tem um sonho de tocar sanfona, ainda não estudou direitinho o necessário, o que precisa, mas quer tocar essa música. O que ela faz? Pega o simplificado, né? Agora, ó, vamos continuar o estudo agora pegando a baixaria. Mas eu deixo os baixos para depois aqui no vídeo no YouTube, só que você já tem que chegar aqui sabendo a baixaria. Como é que funciona isso? Você já tem que chegar aqui sabendo o que é um Fá, o que é o Dó, onde está cada acorde desses aqui na baixaria. E você também já tem que estar sabendo aqui tocar um arrastapé, uma marchinha, como é o ritmo dessa música.
Mas eu vou te mostrar mais ou menos aqui. Se você ainda não sabe, tá perdido na baixaria, tem mais vídeos gratuitos aqui no YouTube, tá bom? Que você pode pegar para aprender. Procura aí, levada, base, pode ser base também, base ou levada de arrasta-pé na baixaria com Lucas Batalha. Procura dessa forma, qualquer ritmo você vai encontrar aqui. Tem, aliás, bastante, tem muitos, não é qualquer um não. Mas vamos lá. Vamos tipo, pegar agora os baixos dessa música. Baixaria fácil nessa música. A gente só vai usar dois acordes, como acontece mesmo em muitas outras músicas. A gente só vai usar dois acordes. O tom da música é de Fá, então você já posiciona aí o Fá na sua baixaria. O Fá tá logo abaixo de Dó. O Dó, que é esse marcadinho aqui do meio, o Fá tá logo abaixo. Isso aqui você já deve saber, né? A gente também vai usar o Dó, que tá logo acima. São só esses dois, tá? A gente vai tocar aqui um ritmozinho de arrasta-pé, de marcha, bem devagarzinho. A gente vai tocar, pode ser bem simplificado assim, ó, usando o triângulo. A gente vai passar para Dó, toca a mesma coisa e volta no Fá, tá bom? A introdução inteira vai ser tocada dessa forma, somente o Fá e o Dó. Se você gosta de tocar a marcha de outros jeitos na baixaria, não tem problema, é a forma que você quiser. Pode ser pegando aqui a terça, ó. Pode ser pegando a terça e a quinta. Mas para essa música eu gosto mais de escutar essa quinta pegando aqui, ó. Como é que vai ficar? Começando em Fá. Fá. Cheguei nessa nota Sol aqui no teclado e já vou para Dó no baixo, ó. Termina essa frase no Fá. Terminei já passando para Fá. Cheguei nesse Mi passando para Dó nos baixos. Já voltei para Fá junto com esse Fá aqui, a primeira tecla do teclado. Aqui já começa a música, eu não saí de Fá. Né? Começa a música não. Mais ou menos assim. Mandei fazer na Europa. Beleza. Pegamos já a baixaria. Vou te mostrar ela mais lenta, tocando o solo inteiro. Então, as duas mãos aqui na música Barquinha de Ouro ficam assim, ó, devagar. Aqui nós terminamos. E se eu for fazer mais ligeiro, já no ritmo da música. Completar o acorde assim é frescura minha, você não precisa fazer isso. Eu só completei esse acorde de Fá maior ali para terminar mesmo, para dar uma terminada aqui no solo, para você escutar e gostar. Apesar de eu ter tropeçado aqui errado, você sabe que isso é normal, né? É, não se preocupa muito com isso não. Aliás, eu também sou iniciante, né? Terminamos por aqui, ficamos aqui nessa aula, nesse vídeo, eu espero que você tenha gostado. Batalha, agora eu quero continuar a música inteira, cantar a música inteira, o que, que eu faço? Você precisa saber só os acordes da música, pega a cifra na internet, e você precisa saber uma levada, procura aí, levada de arrasta-pé. Essa levada bem simples que já tem aqui no YouTube, que eu botei gratuitamente aqui mesmo, você já consegue tocar qualquer arrasta-pé, qualquer marchinha, vai ficar bonito, vai ficar legal, tá bom? Então você conta com a minha ajuda por aqui, os vídeos que eu boto aqui é para ajudar o colega iniciante, eu quero que a sanfona seja cada vez mais fácil, que a gente consiga aprender, tá bom? É cada vez mais fácil, deixando esses vídeos aqui para vocês. Tive muita dificuldade no meu começo, então estou aqui para ajudar os colegas que estão começando também. Bom, eu sou Lucas Batalha, você me encontra como Lucas Batalha Sanfoneiro em todas as redes sociais, vai lá e procura, por favor, no Facebook, no Instagram, no TikTok também, você vai gostar. Tem muito vídeo bacana e você acompanha também a minha rotina aqui como músico sanfoneiro, né, profissional, essa é a minha profissão. Espero que você goste bastante. Tamo junto, um forte abraço para você, muito obrigado. Se inscreva também no YouTube, viu?